Nesse final de semana, o Motogrupo Alma Estradeira promoverá uma ação beneficente no Centro de Apoio à Pessoa Idosa com a doação de mantimentos. A ação será de doação de alimentos não perecíveis, leite e fraldas geriátricas. O CAP atende hoje 13 idosas, entre 88 e 94 anos, e se mantém principalmente das doações da comunidade. Se você quiser seguir o bom exemplo dos motociclistas, basta comprar os produtos e levar até o CAP, na Avenida Camaquã, número 551. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.